Começou para mim bem antes da pichação, parada do rap. O rap eu comecei, igual eu falei para vocês quando a gente tava conversando ali. No rap não, na música, eu comecei quando eu tava colando na igreja, né? Fui da igreja Luz para os Povos um tempo. Um tempo não, minha adolescência todinha. Tem uma no fundo da minha casa, eu divido o fundo da minha casa com Luz para os Povos. Era ali no Serrinha ali. Nossa, que igreja maravilhosa era aquilo ali, mano. Cara, agora é interessante você falar sobre isso aí, porque geralmente quando a galera inicia essa carreira musical ali pela igreja, sim, inicia em outros gêneros, né? Sim. Outros estilos musicais. Sim. Como é que é? Se você já curtiu o rap, você não fazia um rap gospel, porque a galera ainda era muito mente fechada, né, mano? Sim. E como é que você fazia? Cara, era engraçado que lá nessa igreja Luz para os Povos, mano, tinha galera lá que dançava break. Skate. É mesmo, rolava, skate. Véio. Sim, era que uma massa. Igreja... O culto de jovens lá era muito foda. Rockzão pesado, mano. Rockzão pesado. Inclusive, eu vou até chegar nessa caminhada aí do rock. Mano, a igreja, mano, era muito style, mano. Cara, que da hora, hein? Galera, muito style. Tinha as tribos. Tinha a galera do rock, tinha a galera do break. Eu também fui fascinado do break, dancei break também, muito tempo. É, né, mano? Manda os loucos, manda os tracks. Sim, escorpião, flé. Sim. Flé não, porque o flé é muito difícil, mano. Mano, quem sabe fazer flé, mano, eu admiro, porque o flé, mano. Machuca, né, mano? Você já viu o neguinho dando flé na sua frente? Não, não. Você sabe como é que é? Só de ver no celular. O cara, né, fica só na com a frente, mão. Não, e a na perna... frente, não. E você a perna viu? Voando aqui é modelo. É tenso, mano. O cara tem que ter uma força no braço, tem que ter um jogo de cintura, pai. Aí eu aprendi muito moinho, né? Moinho era mais só rolar a costa no chão, giro de mão, pá. Miguezinho, né, mano? Miguezinho, né? Real é essa. Não, mas moinho de vento é difícil, pai. Não é qualquer um, não. Falar de Miguel, eu lembro do Johnny, mano. O Johnny mandando um break assim, mano. É como é Johnny, só filma os pés dele assim, ó. Gangster de galpão. Oh. Eu tava vendo o Djanho no Flow. Puta história doida, também, né, mano? Eu tinha visto do Djanho antes do Flow, num lá de Curitiba, se não me engano. Sim. Que ele não contou uma história tão foda igual ele contou no Flow. Mano, né? A história do cara é uma puta história foda, fudido, mano. Eu pirei. O cara luta diariamente contra o vício, pirei, né, mano? Vista, é diariamente, né, mano? Caralho. Porque quem já passou uma vez por essa parada aí é o resto da vida lutando. É uma luta mesmo. Mano, e ainda assim, mais na caminhada dele, né? Sim, na... mano. E é da hora de ver, né, mano? Que você vê que o cara virou, né, mano? E tá ali buscando a melhora, pai. E tal. Eu acho massa demais isso aí, mano. Tá ligado? E agora que é mais perigoso mesmo, né, velho? Se for falar assim. Porque aí o cara tem acesso a tudo que quiser na hora que quiser, né, mano? Porque sim, mas... Mas ali, ele pá. Tá numa vibe é, diferente. Mano, mas ele tá pá, em outro rolê. Não, pois é, o que eu falo. É por isso que o cara, depois que começa a arrecadar, ele tem que ter mais cabeça. Sim, ainda, porque as coisas facilitam. Às, né, vezes, mano? Os caras param até de beber, de usar os trem, entendeu? Justamente por causa disso. Já começa a cuidar mais da saúde, com medo, sim, de morrer e não poder gastar. Exatamente. Tá ligado? Verdade. Acho que o medo de morrer sem gastar é maior, tá ligado? Real. Então, mano, aí a caminhada começou, pá, nessa parada da igreja, pá. Lembranças muito boas de lá, mano. Que isso? Que foda. Lembranças, uma escola, né, mano? Lembranças ótimas, mano. Saca? De formação de caráter mesmo e tal. Sim. Líderes muito foda, pessoas muito foda, mano. Sim, sim. Sem comentários. Brabo.